Nesse vídeo, nós vamos falar sobre a importância do repouso. Nós vivemos em uma sociedade extremamente agitada e estimulada pela tecnologia, pela mídia e por tantas coisas que acontecem. O resultado é uma sociedade cansada, uma sociedade que dorme cada vez menos, que tem sonolência durante o dia e que procura se manter ativa usando estimulantes como a cafeína. Que encontramos na Coca-Cola, no chocolate, no café e em outras bebidas cafeinadas. Se uma pessoa está muito cansada, ela não deve buscar mais estímulos em, em um estimulante para manter-se acordada. Ela deve sim obedecer os momentos de repouso. O nosso corpo precisa de ciclos de atividade e repouso. Você deve orientar nesse stand que as pessoas tenham um bom sono. Todas as noites. Elas devem dormir em um quarto escuro, ventilado, silencioso, devem evitar o uso de estimulantes e devem manter a higiene do sono, ou seja, ter um horário para dormir e um horário para acordar que não varie muito ao longo da semana. A recomendação para a maior parte das pessoas é que a gente durma pelo menos 7 a 8 horas de sono todas as noites. É importante você falar também que é imprescindível à saúde um dia de descanso semanal. E é por isso que Deus também deixou o sábado para nós adventistas, para a comunhão com Deus e também para o nosso repouso. Estimule as pessoas então a separar um dia da semana para cessar as atividades e dedicar-se a Deus, à família e ao repouso. Não esqueça também de falar às pessoas de que as férias são essenciais à saúde. Muitas pessoas, por motivos financeiros, acabam vendendo as suas férias e trabalham ininterruptamente por vários anos, aumentando assim os seus níveis de estresse e a chance de contrair doenças.